Bom dia, pessoal, tudo bem? Meu nome é Guilherme, sou aluno do quarto semestre do curso de Engenharia Agronômica e hoje a gente vai entender um pouco sobre a morfologia da manga. A manga, falando de maneira geral sobre ela é uma árvore que ela atinge aí na fase adulta de 5 a 30 metros. Os 5 metros normalmente é para comercial, para pomares que são comerciais, e 30 metros é o que ela pode chegar na natureza vivendo normal. Outra coisa que nós vamos falar sobre a manga é que ela é, o nome científico dela é Mangifera indica. Ela é da família das Anacardiaceae, é parente também do caju. Gostaria agora de falar um pouco agora sobre a raiz da planta e como que é o sistema radicular. Óbvio que a gente não vai conseguir ver, né, o sistema radicular, mas a base da inserção do tronco para baixo do solo, nós temos um sistema radicular pivotante que possui algumas raízes verticais, e tanto na raiz pivotante quanto nas raízes verticais existem os terminais de captação de nutrientes, que seria ali as raízes, as radículas, né? São as raízes mais delgadas da planta, que são responsáveis por absorver todo o nutriente que a planta vai precisar, água, enfim, outro. Pessoal, dando sequência agora à morfologia da mangueira, vamos observar a estrutura do caule dela. O caule da mangueira é do tipo tronco, é parecido com a maioria das árvores que nós conhecemos, e ele apresenta uma casca de cor meio acinzentada, algumas até um pouco mais amarronzada, mas principalmente mais acinzentada. É rugoso, e nas extremidades, perto das folhas, ele apresenta uma textura meio pilosa, assim, parece uma camurça, assim, sabe, perto do final, assim, dos ramos. Também, se quiser dar uma olhada aqui na outra árvore ao lado, nós vamos ver aqui mais a estrutura de um caule mais velho, né? Normalmente ele fica desse jeito, mais grosso na base, e sobe até a ramificação, e aí a partir dali forma toda a estrutura da parte aérea da planta. Pessoal, quando a gente começa a observar agora a estrutura das folhas da mangueira, nós vamos ver que basicamente existem três tipos de desenvolvimento da folha. Nós temos a folha mais jovem, que é uma folha mais macia. Ela tem essa cor meio violácea, né? Você consegue observar. Após o desenvolvimento, o amadurecimento dessa folha, ela passa por uma tonalidade um pouco verde mais claro. É, né? Uma folha mais desenvolvida. E após o desenvolvimento pleno da folha, nós temos uma folha bem desenvolvida, verde escuro, né? A estrutura dela é uma estrutura com nervuras peninérvia, né? Que são essas nervuras ao lado aqui da folha. É uma folha coreácea, né? Você percebe uma textura de quase couro na folha, assim. A inserção no ramo é uma inserção alternada, né? Você consegue observar que existem folha para um lado, folha para o outro, folha para um lado, folha para o outro. Elas não têm a inserção oposta, assim, uma ao lado da outra, né? Então, é desse jeito que funciona aqui a estrutura da folha da mangueira. Pessoal, a gente entendendo agora a estrutura reprodutiva da mangueira, nós vamos observar que a estrutura inteira tem um volume muito grande, né? E vocês observam que essa aqui já é uma inflorescência mais madura, já que tem muitas flores que já estão morrendo. E a característica da inflorescência é esse volume enorme de flores juntas, né? Na mangueira em específico, nós saímos aí de 200 flores, podendo chegar até 15 mil flores, que eu acho que é bem o caso dessa daqui, né? Que tá um volume bem alto de flor. Outra característica importante, né, da flor, é uma flor pentâmera. E na inflorescência, todo esse volume que vocês vê não é um volume, onde assim, aproveitável, né? Cada florzinha dessa não vai gerar um fruto, como é o que se espera. Porque nós temos aqui flores perfeitas, né? Flores que têm os dois sexos, né? Tanto o sexo masculino quanto o sexo feminino. E temos aqui as flores só masculinas. Como a estrutura é pequena, fica difícil um pouco identificar cada uma. Uma outra coisa interessante da inflorescência é aonde ela sai no ramo, né? Vocês observam que o ramo ele vem, né, do tronco da árvore. E aí no final do ramo vocês observam aqui a saída da inflorescência, que desce essa haste, aonde vai ter as frutas, né? Então, e na base vai ter esse conjunto de folhas aqui em volta da inflorescência. O fruto da mangueira, a manga, é um fruto classificado como drupa
Ele recebe esse nome pela característica de ter apenas uma semente aqui dentro do endocarpo. Então, diferente da goiaba, de outras frutas aí, ele tem apenas uma semente e a classificação de drupa vem disso. Ela é composta aqui pelo epicarpo, que é a casca, o mesocarpo, que é essa parte da polpa que nós consumimos, o endocarpo, que é a parte que protege a semente. O nosso próximo exemplo a ser falado vai ser sobre a goiabeira. O nome científico é Pisidium guajava, e nós vamos falar agora sobre as principais características morfológicas da goiabeira. Não dá para a gente ver aqui agora, mas a goiabeira, o sistema radicular dela é caracterizado como raiz pivotante. É uma raiz na qual é caracterizada por uma raiz principal que ela cresce, desenvolve bastante e crescem outras pequenas do lado para ajudar na catalisação de nutrientes e água. Mas dá para distinguir facilmente a raiz principal das outras. Passando aqui para o caule da goiabeira, ele é classificado como caule do tipo tronco. É um caule bem comum, ele é aí o caule também da mangueira, jaqueira. Ele é um caule bem resistente, ele tem um maior desenvolvimento na base e ele tem algumas ramificações que nós chamamos de galhos. Ao redor do caule tem essas casquinhas aqui, que isso aqui é suberina. É uma substância criada ao redor do caule da árvore para proteger contra patógenos e desidratação da árvore. Aqui no caso da goiabeira ele é mais fininho, mas aí da mangueira dá para ver que ele tem uma casca bem mais grossa e serve basicamente para isso. Falando agora sobre a folha da goiabeira, ela é uma folha simples, tem o pecíolo, que é essa parte aqui curta, e ela tem o um formato arredondado ou em alguns casos levemente agudo. A flor da goiabeira, ela é uma flor pentâmera, que é uma flor que possui cinco pétalas. Então, se você olhar aqui de pertinho, algumas já caíram, mas ela possui cinco pétalas. A goiaba, fruto da goiabeira, é um fruto classificado como fruto do tipo baga. Ela recebe essa classificação por, em vez de ter apenas uma semente no endocarpo, ela tem várias sementes aqui no endocarpo. Então, ela recebe a classificação de baga. Ela tem aqui a casca, que é o epicarpo, o mesocarpo, que é essa parte da polpa, e o endocarpo, aqui onde estão as sementes. Exemplo do coqueiro. Vamos agora ver um pouco da morfologia geral do coqueiro. Primeiramente, a raiz do coqueiro. Claro, não dá para a gente ver porque está aqui debaixo da terra, mas nós temos um exemplo aqui. É classificado como raiz fasciculada. Diferentemente da raiz pivotante, a raiz fasciculada não é possível distinguir qual que é a raiz principal. Cresce um feixe de raízes, todas mais ou menos do mesmo tamanho e da mesma espessura, então ela não é possível distinguir como na raiz pivotante. Falando agora sobre o tipo de caule do coqueiro, ele é um caule classificado como estipe. A característica desse caule é que ele é um caule que ele cresce ereto, em formato cilíndrico, e ele não possui galhos como nas outras frutíferas, como mangueira, jaqueira. Ele tem apenas um aglomerado de folhas no ápice do caule. Falando agora sobre a folha do coqueiro é classificada como uma folha composta, pennada. Ela é uma folha onde ela é constituída pelo pecíolo, que sobe pela raquis, onde ficam presos os folíolos. Isso aqui são os folíolos e esse é o pecíolo preso aqui ao ápice do caule. Nós vamos falar agora sobre a flor do coqueiro. Essa daqui não é a flor de um coqueiro, porque esse coqueiro ainda não está produzindo, então a gente não tem. Mas eu peguei de uma outra palmeira aqui do lado para eu exemplificar porque é bem parecida. A flor do coqueiro, ela é caracterizada como inflorescência e ela é protegida por essa camada aqui, que é a bráctea, que é a chamada espata. No coqueiro, ela é fechada e quando ela atinge de 3 a 4 meses, ela se abre e liberta a inflorescência. Falando agora sobre o fruto do coqueiro, ele é também classificado como uma drupa, só que é uma drupa fibrosa. O fruto verdadeiro do coqueiro, é importante destacar, é essa parte fibrosa da casca. Quando você vai abrindo, aquele é o fruto verdadeiro. E o que a gente come é a castanha do fruto. O fruto do coqueiro, ele tem o mesocarpo fibroso, que é o fruto verdadeiro. E aí ele vem o endocarpo, que é aquele caroço lenhoso.
Nesse caroço lenhoso tem 3 poros para germinação. E é em um desses poros que vai nascer uma nova plantinha para a gente plantar um outro coqueiro se quiser. E o que a gente come do coco é a castanha dele.